Nos prognósticos, sabendo certo que o Fregenho era uma equipa necessitada de pontos. O futebol é constituído por isto, por surpresas. O Fregenho lutou bastante, foi uma equipa muito aguerrida. Nós também o fomos, penso que o resultado acaba por ser injusto. Penso que o resultado mais justo seria o empate, por aquilo que se passou. Mas pronto, há que reconhecer que hoje tivemos um dia menos bom e dar os parabéns ao Fregenho. O vento foi muito forte, foi o vosso principal inimigo. Sim, na primeira parte complicou-nos bastante, levámos muito tempo nos adaptar ao vento e o Fregenho, com um futebol muito mais objetivo, mais prático, a lançar sempre constantemente, acabou por tirar partido disso, mas reagimos muito bem, fizemos um golo e a segunda parte penso que fomos claramente melhores, mas a sorte acabou por sorrir ao Fregenho e parabéns ao Fregenho, mas já nós temos que continuar a trabalhar. Logicamente que o Merlenso está bem posicionado para a conquista do título. Sente que a equipa não vai ficar afetada por esta derrota? Continua a trabalhar. Realmente este Merlinense tem muitos argumentos, mas
O Forjens surgiu aqui com um antídoto tremendo, que aquela raça, dizíamos nós, esta já é uma equipa à Jofraria. Não sei se será. Pontar é diferente em termos de sistema de jogo, de ideia, mas que vai demorar um bocadinho ainda a ficar mais consistente, porque por duas razões. Em primeiro lugar, que o nosso plantel está, como sabes, está limitado em termos de opções, por lesões gravíssimas, e penso que essa é até uma das razões pela saída do antigo treinador. Está muito associado a isso, e quem está por dentro sabe perfeitamente que é complicado trabalhar assim. No entanto, com a minha entrada poderá ter havido mais motivação. É verdade que incutimos outro tipo de outra maneira de abordar o jogo. Eu gosto de outro sistema. Fizemos nas taipas, perdemos a semana passada, muito rapidamente, para falar do jogo da semana passada, porque gostava de dar uma palavra sobre esse jogo. Nós viemos ter ganho nas taipas por 3-1, perdemos 1-0 em 2 remates que o adversário fez à baliza. A equipa teve uma postura espetacular, foi melhor em campo. Hoje, contra uma grande equipa, é verdade, que é o primeiro classificado, não é por acaso que já não perdia há muitos jogos, mas a grande verdade é que, se nós analisarmos este jogo, na primeira parte o Marlinense teve o penalti um pouco mais, o Forjens foi a melhor equipa, quanto a mim foi a melhor equipa, foi a que teve mais esclarecida, foi a que pressionou mais, foi a que teve mais oportunidades de golo, e aí que eu penso que até o lance do penalti, sendo o penalti ou não, eu não vou discutir, até porque nem sequer o contestei, é que logo de seguida há um penalti sobre o Reco, que esse é sim, é declaradamente, é um penalti claríssimo, e que o mesmo fiscal de linha já disse que a intensidade que não foi suficiente para ser marcada à falta. Já sabíamos que a partir daí, depois, jogando um bocadinho contra o vento na segunda parte, íamos ter algumas dificuldades, mas acho que a equipa teve muito bem, explorou bem o espaço do contra-ataque que nos foi dado possível. Nós tivemos uma equipa que nos pressionou mais um bocado na segunda parte, com outros argumentos, com a entrada de novos jogadores, com outro tipo de soluções, mas a verdade é que o Forjens se manteve numa postura muito equilibrada. Os setores, perdemos alguma capacidade física aos 70 minutos, a equipa quebrou um bocadinho fisicamente, é normal, para aquilo que temos vindo a fazer, é normal que isto aconteça, mas a grande verdade é que nós nunca fomos uma equipa de nos remetermos só à defesa. E aliado a isso também, acho que o árbitro, mesmo tendo uma arbitragem aceitável, naquilo que eu chamo de há muitos anos do futebol, de conduzir um jogo, conduziu muito bem. Mas foi naquele tipo de faltinhas, quase que nem sequer se podia tocar nos jogadores do Merlinense, que era sempre falta. E o Merlinense tentava tirar partido dessas bolas paradas, porque sabemos que tem lá o Canetas, tem lá o Rui André, e outro tipo de situações na bola parada, que tivemos que tentar neutralizar, e neutralizámos aqui e ali. O segundo penalti, já a acabar o jogo, há ali um puxãozito, não sei se é suficiente ou não, o Arte não marca, depois é o mesmo escolinha que já viu intensidade nesse lance e marcou. Resumidamente, acho que a vitória assenta-nos bem por tudo aquilo que fizemos contra uma grande equipa, é verdade. Se o empate se poderia aceitar, acho que a vitória também fica bem a esta equipa, que já na semana passada tinha dado aqui algumas indicações que poderíamos hoje fazer aqui um grande jogo. E quanto a mim, o Forjens fez um grande jogo, atendendo àquilo que são as soluções do clube. Esta vitória, sem sombra de dúvidas, e depois de 10 jogos sem vencer, mas destornando um líder que também não perdia há 9 jogos, é um forte antídoto. Já que o Alain Dcheb poderão ser soluções para comatar aqui, também temos o Henrique e o Tojo com lesões muito demoradas. Pronto, eu também gostava desde já de dizer que no dia que assinei com o Forjens tive a abertura da parte da direção na primeira semana, percebermos aqui ali quais seriam as nossas necessidades. O Forjens ia fazer um esforço no sentido de podermos recordar ou reforçar a equipa naquilo que nós achávamos que eram as suas limitações. O Alain Dcheb, o Jaca, o Luan, que é um ex-júnior do Fão, também assinou pelo clube, e temos aí uma outra possibilidade que poderá ser uma novidade para terça-feira, para que o plantel possa fazer um campeonato ao nível de que é os pergaminhos do Forjens. O Forjens tem naturalmente ficado nesta divisão, vai ficá-lo certamente, essa é a minha convicção, e tudo aquilo que eu gostava de dizer, para além de tudo que focámos, é que o que me conta para mim é o que nós temos feito ali, dentro do balneário, e que tem passado para os jogadores. Eu sinto que eles acreditam, sinto que estão motivados, a equipa tem até me dado algumas indicações que têm mais valor que aquilo que eu conhecia, e portanto tem potencial. Vamos tentar agora, a partir desta vitória, cimentar um equilíbrio, para que a equipa não possa ser mais consistente em termos de... Porque o Forjens era só a pior defesa do campeonato, com 38, 39, nesta altura deve ter 40 golos sofridos. Portanto, os números indicam que estávamos muito frágeis defensivamente. Vamos tentar encontrar o equilíbrio para que o Forjens vai buscar pontos fora, certamente, e vamos certamente sair daquela posição ali incómoda.
Vamos ver, o futuro dirá. É verdade que este aqui acarreta um bocadinho mais de favoritismo e nós sabíamos que a equipa que vinha cá jogar era uma equipa que vem numa ela muito grande, com uma moral muito elevada, mas também ficou provado, e nesta divisão sabes perfeitamente, como eu, que as grandes equipas também perdem. Portanto, e não é a primeira vez nem a segunda que isto acontece. O primeiro é o primeiro, tem muita qualidade, mas vai perder mais vezes também. Isso eu tenho a certeza. O Furgens, com a equipa que tem e com as soluções que vamos ter a partir da próxima semana, vai ter que fazer mais qualquer coisa. Vamos procurar ter mais soluções e melhorar fisicamente para aquilo que conquistamos. O querer e a raça da equipa de João Faria, ansiosa e desesperada por pontos, surpreendeu aqui o líder do campeonato, Merlinense Futebol Clube.